Boa noite, pessoal. Boa noite, Raíssa e Danilo, que estão aqui aguardando para serem inseridos na chamada. Boa noite aos que estão online com a gente, o João Valeriano e o Evandro Ferreira, que foram os que se manifestaram. Lembrando que se vocês não escreverem nada no chat, eu nunca vou saber que você está aqui, tá? Frequentemente, pessoas falam: "Ah, eu assisto todas as suas lives." E aí eu fico assim: "Hã? Como, cara? Que eu nunca vi o teu nome em lugar nenhum." Aí a pessoa pensa que eu tenho uma lista aqui que aparece o nome de todo mundo tá vendo. Não, eu só sei que você tá vendo quando você digita alguma coisa no chat. É por isso que eu falo: manda um boa noite, diga de onde você fala, tá? Então essa participação é legal demais, principalmente para eu saber quem é que tá aqui com a gente. Tá bom? Estava aqui agora há pouco ouvindo umas músicas, mas 22 horas a gente tem que parar, senão os vizinhos começam a incomodar. Senão eu até compartilharia com vocês a minha playlist. Então eu vou por ordem de gênero, como eu fiz ontem, né? Então vou começar pelas damas, até porque hoje é um dia diferente, assim, um dia. Não sei se vocês estão sabendo do caso do Robinho aí, que tá dando uma treta do caramba. E diferente do que eu me posicionei em relação ao goleiro Bruno recentemente, em relação ao Robinho, eu não tenho muito o que defendê-lo, não. Falando de defesa, né? Vamos chamar a advogada aí. Fala, Raíssa, boa noite. Teu microfone tá fechado, né? Tem que abrir o Agora microfone. que eu vi. Boa noite, Falha Jimmy. Boa técnica. noite, pessoal. Agora sim. Boa noite. Tá tudo bem por aí? Tudo bem, graças a Deus. Que bom. Fico feliz. Deve estar frio, né? Tá Deu uma de esfriada aqui. casaco aí. Show. Agora eu vou lá. Com certeza ela não tá frio. Com certeza ela não tá frio. Não tá. Se falar que tá frio, eu não vou acreditar. Direto de Estância do Sergipe. Querido Danilo, seja muito bem-vindo, meu irmão. Boa noite, papai. Boa noite, Raíssa. Boa Boa noite, noite Danilo. a todos. Cara, tô aqui comendo alvinha, tentando recuperar as energias que eu fui na segunda aula de jiu-jitsu. Culpa sua, Jimmy. Você falou lá da caminhada, da diabetes, com um tapa na minha cara e eu disse: tem que me mexer, sou muito sedentário. Aí fui no dia seguinte no jiu-jitsu e fui hoje. Eu quase desmaiei na aula hoje. Meu Deus. Pesado pra caramba, mas tô feliz. Tô feliz que colocou esse cliente para se movimentar aí. Show de bola, Danilo. Saber que você está se movimentando por minha influência, mas eu jamais influenciaria alguém a fazer um esporte que são vários homens se agarrando, né, cara? É. É legal, é Então, legal. eu imagino que seja muito divertido aí, né, para outras categorias, mas não esperava isso de você. Deixa eu mandar aqui para o Rodrigo Prestes, que é membro do canal, o link para ele participar aqui com a gente, porque ele foi, se eu não me engano, o segundo membro da história do canal, mora lá nos Estados Unidos, então tem bastante coisa legal para compartilhar com a gente. E ele mandou uma boa noite aqui, então mandei para ele. Se ele puder participar, seja muito bem-vindo. Lembrando, você que ainda não é membro do canal, se você for membro do canal, você vai ter esse tipo de arrego, como diz aqui no sul, não sei se aí existe essa expressão, arrego, quando você dá umas regalias assim. Aqui arrego é quando você desiste de uma parada. Arregou. Pediu arrego. Desistiu. Entendi. É, aqui tem. Eu já ouvi nesse significado, mas aqui é mais usado nesse sentido aí. Que eu falei de dar uma colher de chá. Andrea Saramantini também. Danilo, meu irmão. Culpa sua. É culpa do bem, né, cara? Esse tipo de culpa é boa. Não é igual a culpa de fazer um cara se agarrar no chão com diversos homens, né? Não cheguei nesse nível Culpa ainda, não. sua de termos começado aí a fazer o estudo individual de cada tema do livro das 21 indispensáveis qualidades do líder, né? De um líder. Foi muito legal o primeiro dia, que foi quarta-feira. O primeiro tema foi caráter. É um tema absolutamente, assim, importante, porque é o que separa o salafrário, é o que separa o charlatão do líder de verdade. Porque com todas as outras propriedades, menos o caráter, o cara virou uma bomba relógio, um perigo, né? E ontem nós falamos sobre o segundo, que foi carisma, né? Inclusive, poxa, o Moisés ainda não chegou aqui, não sei se ele vai poder participar hoje, mas se ele puder chegar. Foi engraçado porque o Moisés é para mim, um exemplo claro de carisma, assim, inclusive de um modo bastante diferente, né? Ele não se esforça para ser carismático. Ele é, tipo, ele existe e a gente gosta dele, dá vontade de apertar a bochecha e tal.
Ursinho Putz, pra Panda. mim ele parece aquele ursinho, né? Aquele bichinho peludo do Star Wars. Qual que é o nome daquela desgraça lá? Eu não sei, mas eu sei que bicho é. Chewbacca? Tomara que ele não me ouça. Tomara que ele não me ouça. Ai, ai, ai. Então, ao Andrea, estendo a mesma coisa que eu falei antes, tá? Se vocês vierem aqui. Ó, o Fábio tá aqui. Mas o Fábio perdeu o selinho, gente. O Fábio perdeu o selinho. Olha que absurdo. O Fábio tá fazendo uma reunião com o pessoal da Colômbia, segundo ele, para poder falar da Wii, não sei o quê, vai aumentar na equipe dele. E aí vem dar um boa noite. Obrigado pela prestatividade, obrigado por ser tão querido, mas, pô, sem o selinho, Fábio. Você já foi melhor, hein? Você já foi melhor. Não perca o selinho. Mesma coisa pro Carlos Augusto. É o teu pai aqui, esse Carlos Augusto, Danilo? Acredito que sim. É, Porque no café da porque. manhã tem um Carlos Augusto, no café da manhã tem um que é muito assíduo, que não é meu pai. Então, eu não sei se é ele aí. Se for o senhor, se manifeste aí, coroa. Tá bom. Mas você mandou pra ele o link? Estou compartilhando aqui agora. Ah, então talvez não seja, porque ele entrou já faz um tempinho. Então vamos entrar no nosso assunto. Eu tô gostando muito dessa. É ele sim. Ah, show de bola. Deixa eu colocar na tela aqui o comentário do André. Vamos lá. Confesso que preciso me inteirar mais sobre o conteúdo de vocês. Estou um pouco sem tempo, Jimmy. Tudo bem, André. A gente não tem, claro que todos os dias disponível tempo para assistir. Mas eu vou dar alguns conselhos, tá? Primeiro, aprenda a usar e abusar da velocidade 1,5 ou 2 do YouTube. Ela faz a gente conseguir consumir o dobro de conteúdo no mesmo período de tempo. Então, uma hora que a gente tem, vira duas. 30 minutos vira uma hora. Eu ainda tenho um plugin aqui que eu baixei no Chrome, que eu consigo aumentar. Então dá para fazer 2 vezes e meia, três. É bem legal, assim, tipo. Claro. Se você for. Ininteligível. Não, mas tem gente que fala devagar. E é tranquilo ouvir a pessoa no 3, prestando atenção, né? Então fica a dica. Moisés Eu chegou acho. aí. Até me deixa feliz. Quando consigo estudar assim, porque assim é tão difícil de prestar atenção que você desliga de qualquer coisa para poder entender. O foco é Verdade. completamente diferente. É muito legal, muito legal. Verdade, então. Ô André, vocês, enfim, vocês todos do chat, participem, tá? Interajam aqui com a gente, por favor. E seu Carlos Augusto, seu Carlinhos, seja muito bem-vindo aqui. Teu filho é um amor de pessoa, gosto muito dele faz muito tempo, inclusive, tá? Moisés, meu irmão, que hoje está sem topete, ontem também estava sem topete. Seja bem-vindo. Estavam falando de mim hoje, agora? Aí, ó. Isso, te topeta Estávamos aí, falando cara. bem. Eu te tratei como exemplo de Ursinho carisma. Olha Panda. só, até onde vai o meu apreço pela sua pessoa. Você estava na competição, Jimmy? Obrigado. Ah, não, nesse momento eu estava até desligado da competição. Ô, Raíssa, deixa eu te pedir um favor, se for possível. Se for possível. Se não for, não faça, Diga. tá? Se tiver como pegar o teu telefone celular e virar na horizontal, tu vais aparecer inteira aqui na tela para nós. Assim fica Tá. essas barras verticais pretas e aí você fica diferente de todo mundo. Aí, ó. Aí, dona Raíssa. Senhorita Raíssa. Pronto. É que aí ele vai ficar com a câmera mais Mulher. baixa ainda, mas dá. Vamos Não, é ver. só porque Aí é vai um sumir minha pouco cabeça. esquisito. Pera Ah, aí. verdade, verdade. Vai sumir a cabeça. Não, Deixa eu pegar não, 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 não. alguma coisa. É Ô, toque do Jimmy. Jimmy. Oi. Como eu faço para deixar a minha câmera normal? Ela está invertida. Me dá uma Colocar agonia, eu tenho um ela. toque também. Eu mexo com a direita, ela vai estar esquerda aqui. A minha também. Cara, não tem o que fazer nesse caso, porque não existe essa opção nesse aplicativo, entende? Ah, poxa. No Zoom até Meu tem, velho. mas aqui não tem. Uma coisa que eu faço, aí vale até talvez uma live só para isso, que eu. Assim, a minha câmera passa pelo OBS, que é aquele aplicativo de fazer transmissão. Então eu edito tudo lá. Vou mostrar pra vocês. Eu tô até enquadrado pelo aplicativo. Se eu mudar pra minha câmera normal, ó, a minha câmera tradicional é essa aqui, ó. Como eu tô mais longe. Essa aqui é a minha câmera in natura, vamos assim dizer, né?
Aí eu vou lá pro OBS e começo a mexer. Aí eu me enquadro, faço uma coisa, coloquei assinatura e tal. E depois, lá no próprio OBS, eu baixei um plugin que ele simula uma webcam virtual. E aí ele cria um novo dispositivo de vídeo que eu posso vir aqui e escolher. O dispositivo chama OBS Virtual Camera. E aí pronto, tá aqui. Assim eu consigo mexer no que eu quiser. Inclusive eu posso inverter na horizontal, que é o que tu tá falando. Ó, eu tô virando pra esquerda agora. E na tela eu também tô vendo ao contrário. Agora eu vou lá no OBS e vou me inverter. Quer ver? Aqui. Transformar, inverter horizontalmente. Feito. Transição. Pronto. Agora eu viro pra cá, viro pra cá. Agora eu tô do jeito que eu queria. Né? Então. Mas eu prefiro o meu outro ângulo. É a mesma pessoa, é a mesma imagem, mas eu prefiro ao contrário, cara. Como a gente é retardado, né? Eu, pelo menos, sou muito, né? Então, deixa eu voltar aqui, ó. Ah, sim, esse cara aqui sou eu. Como diria o Roberto Carlos. Esse cara aqui. Ah, mas assim é melhor mesmo. Achei estranho virar pro outro lado. Tu achou também? A gente acostumou. Achei. É? Então, é a mesma pessoa, né? É a mesma. É incrível. É só o hábito. A imagem é a mesma, né? Agora pense que... A iluminação muda, né? A iluminação muda e tal. Não muda porque a imagem é a mesma. É tudo impressão. É tudo só ilusão, troca de lado. Ah, tá. Então, mas é curioso isso. Eu tive a impressão é que mudou a iluminação. É. Vocês já se acostumaram a me ver assim? Olhando assim pra cá? E aí quando vira... Incrível, incrível, incrível. Muito legal. A iluminação tem que comprar uma luzinha pra botar aqui em frente. É, inclusive eu tô com a minha desligada, mas eu acho que não precisa. Eu acho que não, tá bem iluminado. Tá bem iluminado. É, né? Tá bom. Filho. Tá. Crianças, hoje o assunto é comprometimento. E esse, de longe, é o tema que nós podemos dizer que dos três primeiros é mais fácil de desenvolver. Caráter, puxa, uma pessoa que não tem caráter, até ela conseguir lapidar e passar a ter um caráter melhorado, às vezes vai uma vida e a pessoa não consegue. Carisma é mais fácil do que o caráter, mas ainda assim é bastante complexo o cara não ter e passar a ter. Assim, tá, mas é difícil. Agora, comprometimento é só uma questão de disciplina. Comprometimento é pura repetição, né? É, talvez um pouquinho de motivação, talvez alguém te acompanhando, talvez alguém do teu lado gritando, falando vai, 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 vai. Mas aqui é característica de líder, né? E o líder não é para depender de um terceiro. Quando o líder depende de um terceiro, ele passa a não ser líder, e sim ser um liderato. Vou ler aqui e a gente vai debatendo sobre os assuntos. Começa, assim como todos os outros capítulos, começa com duas frases. A primeira é de Stephen Gregg, presidente e CEO da Ethics Corporation. As pessoas não seguem líderes descompromissados. O comprometimento pode ser demonstrado de várias formas, inclusive pelo número de horas que você quer investir no trabalho, pelo seu esforço em melhorar suas habilidades ou o que você faz em favor de seus colegas de trabalho à custa de sacrifício pessoal. E depois vem Johann von Schiller, dramaturgo, aquele que deu o melhor de si para sua própria época, viveu todas as épocas. Essa aqui é mais curta, mas até mais profunda, né? Primeiro fala um pouquinho mais sobre o ambiente de trabalho, tá? Você ganhar a confiança da sua equipe. O segundo já vai para a parte do legado, já vai para a parte do que você vai deixar depois que você morrer, né? Como que você vai ser lembrado, isso aqui é muito forte. Então, vou por exemplo que ele vai dar. Velho antes do tempo. Alguns anos atrás, a minha esposa, Margaret, e eu tivemos a oportunidade de passar férias na Itália. Nossas duas maiores prioridades eram cozinha e arte. Para encontrar a melhor cozinha, conversamos com amigos que estiveram lá. Para ver as melhores obras de arte, pedimos a ajuda de um guia fantástico, responsável por aquisições do Museu Metropolitano de Arte de Nova York. Durante aquele passeio, vimos muitas obras de arte grandiosas. Nenhuma, porém, me causou tanto impacto como o Davi, de Michelangelo. Foi nesse momento que compreendi por que ela é chamada de obra-prima. Michelangelo teve uma vida incrível, possivelmente o maior artista da civilização ocidental e certamente o mais influente. Vou parar rapidinho, assim, só para fazer um adendo.
tem um aplicativo chamado 12 Minutos, que resume livros. E no 12 Minutos tem uma sériezinha que eles criaram falando sobre personalidades da humanidade. Assim. E tem um áudiozinho falando do Michelangelo, do, perdão, de Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. É sensacional. Sensacional. É incrível assim, como eles conseguiram resumir a vida do cara. Tá? Só porque Davi me lembrou do Da Vinci e pra não perder o fio da meada, porque vale a pena ouvir, porque com certeza foi um gênio da época dele. Michelangelo nasceu pra esculpir. Certa vez ele disse que enquanto mamava, ainda bebê, já crescia dentro dele um amor pelos instrumentos para esculpir. Esculpiu sua primeira obra-prima amadurecida aos 21 anos. Terminou Pietà e Davi antes dos 30. Por volta dos 30, foi chamado a Roma pelo Papa Júlio II para esculpir um magnífico túmulo papal, mas em vez disso, foi contratado para um projeto de pintura. Espero que o Danilo não tenha pensado na mesma coisa que eu pensei. Porque eu falei, não vou parar a minha live para pensar numa bobagem dessa, um sepulcro peniano. Tá. Foi exatamente o que eu pensei. E eu comecei a tentar outras coisas que foram feitas pro Papa. É um pintófago, é um sarcófago de pintura. Embora tenha aprendido a pintar quando criança, sua paixão era a escultura. Entretanto, pressionado pelo Papa, Michelangelo aceitou relutantemente sua tarefa. Os historiadores acreditam que os rivais de Michelangelo o convenceram a aceitar o trabalho na esperança de que ele ou recusasse e perdesse os favores do Papa ou aceitasse e desacreditasse a si mesmo. Michelangelo, porém, ao aceitar a tarefa, comprometeu-se com ela, expandindo o projeto de uma simples representação dos 12 apóstolos para a inclusão de mais de 400 figuras e 9 cenas do livro do Gênesis. Durante 4 exaustivos anos, o artista pintou o teto da Capela Sistina apoiado sobre suas costas. Pagou um preço altíssimo. O trabalho causou-lhe um problema permanente de visão e exauriu suas energias. Michelangelo disse: depois de 4 anos torturantes e mais de 400 figuras em tamanho maior que o natural, sentia-me tão velho e cansado como Jeremias. Tinha apenas 37 anos, mas meus amigos não reconheciam o homem velho em que eu me transformara. O impacto do comprometimento de Michelangelo teve grande repercussão. Agradou seu benfeitor, o Papa, e rendeu-lhe outras encomendas, do Vaticano. O mais importante, porém, é que ele causou um enorme impacto na comunidade artística. Os afrescos da Capela Sistina foram pintados com tamanha ousadia, executados com tanta originalidade e refinamento, que fizeram muitos outros artistas, inclusive o talentoso Rafael, alterar seu próprio estilo. Historiadores de arte sustentam que a obra-prima de Michelangelo mudou para sempre o rumo da pintura na Europa e lançou as bases para seu igualmente importante impacto sobre a escultura e a arquitetura. Sem dúvida, o talento de Michelangelo criou o potencial para a grandeza. Entretanto, sem comprometimento, sua influência teria sido mínima. Seu nível de comprometimento pode ser visto na atenção que ele dispensou tanto aos refinados detalhes como à obra em seu aspecto pleno. Quando perguntaram ao artista por que estava trabalhando com tamanho zelo em um canto escuro do teto da Capela Sistina, que ninguém jamais veria, ele respondeu simplesmente: Deus verá. Fortíssimo, bicho. Deus verá, cara. Isso aqui já abre um outro tema, né? Abre um outro tema, que é o que você faz quando não tem ninguém vendo, só Deus. Incrível. Isso que me lembrou também daquelas das diversas, né? Das, acredito que centenas, talvez milhares, de igrejas que foram construídas na Europa e que a gente sabe que são construções centenárias. Né? O Rodrigo Prestes chegou. Vou adicioná-lo aqui à chamada. Seja muito bem-vindo, Rodrigo. Boa noite, Jimmy, tudo bem? Boa noite, meu irmão, seja bem-vindo. Rodrigo, seja bem-vindo do canal. Boa noite. Boa noite, Rodrigo. Prazer. Nosso seja parceiro bem-vindo. Aqui de sempre, tá sempre aqui com a gente. Quando dá, seja né? Seja bem-vindo com a frase de boas-vindas do Moisés aí. obrigado. Então, também não a gente viu, já falou recentemente, não vi a frase, não li o chat, deixa eu ver aqui. Agora não, acho que eu não li. Deixa eu ver aqui.
Não vi mesmo. Não foi a segunda joia do Papa, né? Foi. Ai, ai. Pô, cara, isso aqui já dá, dá aquele medo de ficar entalado, né? Que loucura, bicho. É. Mas, enfim. Eu lembrei de quando a gente foi a Milão e conheceu aquela. Qual é o nome daquela igreja, bem? A Catedral do Uomo. Pô, tinha uma placa lá que. Eu não me lembro exatamente qual foi o ano que começou aquilo a ser construído, mas, se não me engano, levou tipo 500 anos pro negócio ficar pronto. Caramba, meu. Olha o tamanho da obra, né? E quantas gerações passaram para poder se construir um negócio daquele que quiçá não tá pronto, cara. Porque daqui a pouco alguém vai ver alguma coisa e vai falar assim, nada, esse aqui não tá pronto ainda, deixa eu continuar. E talvez daqui 500 anos aquilo tenha 1.000 anos de construção e a gente, né? Nasceu, viveu, morreu e aquilo não se concluiu ainda. O tamanho, a complexidade da obra. É, também tem a ver, Danilo fez um estudo comigo e com o Nicolas, falava sobre a cauda do Sunday, né? Não economize na cauda do Sunday. Na época, isso se referia a fazer um pouco mais do que você realmente precisa fazer. O over delivery, né? É isso, assim. Entregar mais agrada o seu cliente, né? E aqui tá deixando bem claro que Michelangelo entregou muito mais do que lhe foi pedido, né? Foi pedido uma mesa com 12 apóstolos. E o cara, ele dedica a vida dele. Eu não sabia que ele tinha ficado cego, não sabia mesmo. Não imaginava que existia tamanho cansaço que fizesse alguém ficar cego em 4 anos. Claro que ele deve ter bastante, né, substância tóxica e tal, mas olha o nível de empenho, né? Nesse exemplo aqui. Ô, Jimmy, se quiser adicionar algo, por favor, fala. Que esses dois temas que você falou aí, né, que os dois exemplos que você citou, tem um terceiro que é a Estátua da Liberdade, né? Em 1800 e alguma coisa, nem helicóptero, nem avião, nem sequer sonhavam em ter drone, nada disso. O cara que criou a Estátua da Liberdade, na parte de cima ele fez fio a fio de cada cabelo, né, entre aspas, da estátua. Então, assim, ninguém viu, mas Deus viu. E hoje, todos nós podemos ver de cima a Estátua da Liberdade e ver o comprometimento daquele cara em fazer com zelo, com capricho, aquela obra-prima, né, que foi um presente aí, da França para os Estados Unidos. Né? Então, o cara... Ninguém ia ver, velho. É como a gente imaginar... Não sei nem se imaginar, mas, digamos, o teletransporte, por exemplo. Não, eu não vou fazer isso aqui porque ninguém vai ver. E acabou, né? Mas vai que amanhã alguém se teletransporta e consegue ver isso aqui. Então o cara não pensou nisso. Falei assim, eu sei o que eu fiz, Deus está vendo o que eu fiz, então vou me comprometer, vou dar o meu melhor, vou dar tudo o que eu posso aqui nesse negócio, né? É verdade. Já me lembrei das empregadas domésticas que jogam sujeira para debaixo do tapete. É, já. O cara começa a pensar em coisas mais do cotidiano, né? Onde as pessoas pensam, não tem... Isso aqui não tá às vistas, então eu não vou ter o mesmo zelo, no caso, o mesmo comprometimento. E também falar, no caso da não só da Estátua da Liberdade, mas dessas obras mais antigas que a gente vê, o que eu percebo que o artista, ele não tá lá para eu vou vender, vou fazer um negócio. Ele está fazendo aquela arte como se fosse para ele, eu acho. Por isso que eles se dedicam a tanto tempo e fazem os detalhes e tal. Então, eles acabam não pensando no valor, quanto eu vou cobrar, se eu fizer assim, assado, eu vou cobrar mais. Eles não tinham essa visão, eu acho. Era mais um negócio artístico mesmo. Como que fosse algo pessoal deles. Então, por isso que eles se empenhavam, né? Pelo menos é a impressão que eu tenho, né? Com certeza, quando chega nesse nível de pessoa, né? Porque a gente tá falando de gênios, não estão falando de gente normal. Aqui são gênios mesmo, gênios. Com certeza ele fez do jeito que fez pelo nome dele, né? Pela história que ele ia deixar. Então, tem tudo a ver, Rodrigo, tudo a ver. É, com certeza não é por causa de grana, não. Por grana ele teria feito muito menos do que ele fez, teria recebido a mesma coisa e esses detalhes não seriam tão, tão levados a sério. Eu acho que a época também era outra, né? Imagina, faz 200 anos isso, então a mentalidade das pessoas era diferente, né? Queira ou não queira, era diferente dos dias de hoje, né? Que hoje é muito comércio, muita grana mesmo, o pessoal pensa muito no dinheiro, né? Tempo, dinheiro, lá na época era diferente, eu acho, eles não tinham
não tinha essa visão, né, ou essa preocupação que a gente tem hoje. Tem um lado o capitalismo bom, né? Faz isso, né? É, exatamente. O capitalismo deixa de lado o zelo, muitas vezes, das coisas, né? Os detalhes, é, pormenores, né? É, a pressão de fazer mais, produzir mais, vender mais, né, ganhar mais, aquela coisa. Uma coisa vai puxando a outra, né? Mas sabe que eu tenho um amigo querido que ele é artista plástico, inclusive esses quadros que tem aqui atrás, ele que pintou, aquele quixote que volta e meia vocês veem, né? Foi ele que pintou também. Tem uma cabeça de cobra ali que eu chamo de Barnabé, que o Moisés e o Danilo conhecem. Foi ele que esculpiu, assim, é bem legal. E eu percebo que é uma característica do artista em si. É, talvez não se aplique a todos, né? É, mas o artista em si, ele tem muito mais zelo com a obra dele do que outras pessoas. Porque eles sabem que a obra deles é eterna. Ele sabe que ele vai morrer e o quadro vai ficar na minha parede. Ele sabe que ele vai morrer, inclusive já falou sobre isso comigo, né? Ele até falou assim, ah, eu tenho que assinar logo aquela cabeça lá antes que eu morra. Ele tem 80 anos de idade hoje. Né? Então, eles têm, talvez seja da classe também. Inclusive, isso não era só uma exclusividade de anos atrás. Mesmo no meio capitalista, os artistas que fazem de coração, porque gostam do que fazem, têm esse cuidado, porque é o nome deles que vai ficar assinado. A gente não assina nada que vai ficar para a posteridade, né? Nós aqui no Zoom ou no YouTube, a gente não se preocupa com isso. Ele sim, né? Eu não lembro qual é o artista que morreu pobre, que hoje um quadro dele vale milhões de dólares. Ah, Van Gogh? Van Gogh, isso aí. Ele uma obra mais linda que a outra, ele não vendeu nenhuma, né? E hoje vai comprar um Van Gogh e tá milhões cada quadro. Então, ele tinha... Tinha essa visão que você explicou, né, sobre a questão só de fazer a arte pela arte, pelo nome, né, não pelo dinheiro, né. Lógico, ele não administrava bem as partes financeiras dele, por isso que ele morreu pobre também, né. Tinha esse lado também. É um exagero, né. Mas a gente vê que tem que ele tinha uma visão diferente mesmo. É... Mas sabe que eu acho que é mais uma característica do artista, né? Os artistas em si, eles não são muito habilidosos com números e com matemática e com gerenciamento. É, verdade. É bem comum isso. A fundamentação aqui diz o seguinte: o mundo jamais viu um grande líder desprovido de comprometimento. Ed McElroy, da Força Aérea Americana, declarou: o comprometimento nos dá uma nova força. Não importa o que nos sobrevenha, doença, pobreza ou desastre, nunca desviamos os olhos do nosso objetivo. O que é comprometimento, para cada pessoa, significa algo diferente. Para o boxeador, é poder se levantar mais uma vez depois de ir ao chão. Para o maratonista, é correr mais 16 km depois que as forças já se foram. Para o soldado, é chegar ao topo do morro mesmo sem saber o que há do outro lado. Para o missionário, é abandonar o próprio conforto para tornar a vida de outros melhor. Para o líder, é tudo isso e mais, porque todos aqueles que você lidera dependem de você. Se você deseja ser um líder eficiente, deve ter comprometimento. O verdadeiro compromisso inspira e atrai as pessoas. Mostra a elas que você tem convicção. As pessoas acreditarão em você apenas se você mesmo acreditar em sua causa. Como afirma a lei da aceitação, as pessoas primeiro aceitam o líder, depois os seus planos. Qual é a verdadeira natureza do comprometimento? Veja as três observações abaixo. 1. O comprometimento começa no coração. Algumas pessoas desejam que tudo esteja perfeito antes de estarem dispostas a se comprometer com qualquer coisa. O comprometimento, porém, sempre precede a conquista. Disseram-me que no derby de Kentucky, o cavalo vencedor efetivamente fica sem oxigênio depois de completar a primeira parte da corrida e termina o percurso com o coração. É por isso que todos os grandes atletas reconhecem a importância dele. Michael Jordan, uma lenda da NBA, explica que é o coração que separa o bom do maior. Se você quer fazer diferença na vida de outras pessoas como líder, olhe para o seu coração e veja se realmente está comprometido. 2. O comprometimento é provado pela ação. Falar sobre comprometimento é uma coisa. Fazer algo acerca disso é outra. A única medida real do comprometimento é a ação. Arthur Gordon admite: não há nada mais fácil do que proferir palavras.
não há nada mais difícil do que vivê-las dia após dia. Alguém me falou sobre um juiz recém-eleito que conquistara o cargo em uma eleição especial. Em seu discurso de posse, o juiz disse: "Gostaria de agradecer às 424 pessoas que prometeram votar em mim. Gostaria de agradecer às 316 pessoas que disseram que votariam em mim. Gostaria de agradecer às 47 pessoas que vieram votar na última quinta-feira. E gostaria de agradecer também às 26 pessoas que realmente votaram em mim." Como você se sai quando se trata de realizar o que você se comprometeu a fazer? E 3. O comprometimento abre a porta da conquista. Como líder, você enfrentará muitos obstáculos e oposição, se é que já não enfrenta. Haverá momentos em que o comprometimento será a única coisa que o levará adiante. David McNally disse: "O comprometimento é o inimigo da resistência. Depois é a promessa, perdão, pois é a promessa séria de se levantar e seguir adiante. Não importa quantas vezes você tenha sido derrubado. Se você deseja qualquer coisa que vale a pena, precisa estar comprometido." Então, repassando, o comprometimento começa no coração, é provado pela ação e abre a porta da conquista. Tem aquela ilustração clássica, né, do porco e a galinha, né, qual que está comprometido, né? A galinha, ela é responsável, ela lá fornece o ovo, e o porco, ele está comprometido porque ele fornece o bacon, né, que vem da própria pele dele. Então, acho que essa é um exemplo mais clássico, né, de o que é uma pessoa comprometida com o objetivo, ou com a equipe, ou enfim, ou com a empresa, né, seja lá qual for o projeto. É, esse aí acho que é o exemplo mais usado pelas empresas, né? É. Inclusive tem um livro que é maravilhoso, que é Era Uma Vez Uma Empresa. Ele é bem curtinho, ele é um livrinho, quase um livreto. É, mas Era Uma Vez Uma Empresa são fábulas que você conta no meio empresarial. São historinhas que você adapta, né, para poder, sei lá, motivar uma equipe. É bem legal, é bem legal. Talvez até a gente venha a ler essas histórias, porque são todas muito curtas, todas trazem um benefício legal. E eu gosto muito de história, de histórias. Eu gosto muito de história, eu nem ligo tanto, mas histórias eu adoro, acho é muito lúdico. Não, e fica mais fácil de gravar, né? A gente, quando vê uma história, né, a gente acaba usando um outro recurso, que é o recurso da visualização, que a gente começa a imaginar a história, né, vivendo nela e acaba gravando melhor. Acho que por isso eles usam bastante histórias, assim. Exatamente. Jesus já ensinou tudo, né, cara? Jesus, tudo em ilustrações, é. Exatamente. Tudo era historinhas. Lá nas parábolas. O comprometimento começa no coração, é provado pela ação e abre a porta da conquista. E as pessoas estão o tempo inteiro te colocando à prova para ver se realmente você é comprometido ou não. Isso aqui me lembrou, Moisés e Danilo, que já tem mais tempo de negócio, você que me lembrou de quantas vezes a gente deixava de fazer, eu e a Débora, né? Nós deixávamos de fazer coisas para nós, para poder aumentar a quantidade de Bitcoin que tinha lá no Nanotech, alguma coisa do tipo, para aumentar o HPM para a galera, mesmo que sabendo que se a gente tivesse feito coisas para nós, a gente teria tido mais resultado, né? Então, a gente, por N vezes, nós tiramos da gente para poder ajudar o negócio a ter mais lucro, e com esse lucro sendo maior, a gente aumentar a quantidade de pessoas beneficiadas. Isso é comprometimento. Você era um porco, no caso, aí. Era um porquinho. Foi um exemplo, exatamente. Tira da própria pele. Verdade. Não literalmente. Nessas horas é muito legal, né? Porque ao mesmo tempo que nós fizemos isso, a gente viu outras pessoas que, quando o barco começou a dar uma balançadinha, a primeira coisa que fez foi torrar a LQX, que na época estava R$4,00, vender a 1. Vender a 1,50, se desfazer de tudo, procurar outro caminho, e depois, quando viu que o outro caminho não era tão, tão bonito assim, né, que era mais uma miragem do que um caminho, aí voltou assim como se nada tivesse acontecido, meu. Nada tivesse acontecido. Pô, aí... isso... Eu não tenho rancor, mas eu tenho memória. Eu perco a amizade, mas não perco a piada. É melhor ter um porco, ter um suíno, do que um oriental ou um luso?
Como é que é? Eu não acho repete. Que é melhor deixar esses detalhes para lá. Piada interna, piada interna. É. Mas vamos lá, coisa, pode usar o, pode usar o chat privado aqui, que só nós cinco conseguimos ver. E aí, então, esse tipo melhor de interação a gente guarda para nós. Bom, então, para a hora que eu apertar não o botãozinho de encerrar a transmissão, que aí ficamos só a gente aqui. E você, cabeção, você que é curioso, é, vire membro do canal e faça como está acontecendo com o Rodrigo agora, aqui, que está batendo papo com a gente. E quando eu terminar a live e continuar o papo, ele vai estar aqui, né? Então, a parte mais legal do evento é o final do evento. Nós falamos sobre isso ontem, né? É verdade. A melhor parte da live é quando a live acaba e a gente fica aqui falando que a gente não podia falar ao vivo. Até foi mais forte que eu não podia segurar. Só uma correção, você falou, falou antes que eu era o número 2, né? Na verdade, eu sou o número 3, né? Vamos botar a justiça no lugar. Não lembro, eu não lembro. Para mim, você era o número 2. Qual que foi o número 2? Você lembra? Eu não lembro quem foi. Eu sei que eu fui o número 3. O primeiro foi o Jean. Acho que foi o Jean, o primeiro. O primeiro foi o Juan, não foi? O Juan, é isso, o Juan. Depois eu não lembro quem foi o segundo, depois eu fui o terceiro. A Débora tá falando que acho que foi ela. Porque eu dei uma chamada de atenção, falei que nem a minha mulher era membro. E aí ela... Eu lembro disso. A Raíssa tá falando que lembra, então acho que foi sim. Eu não lembro, eu sei que eu sou o terceiro, eu lembro. Na época que eu me cadastrei, você falou, ó, o número 3 aqui é o Rodrigo. Pronto. Mas igual, pra mim, você é o número 2 do coração, porque a minha mulher não vale, porque ela fez por obrigação, só pra dar um exemplo. Não, eu não podia ficar pra trás, né? Ela tinha que ser a primeira, na verdade. Ó, o Eduardo tá lhe mandando, é verdade, o mais legal é depois da live, ô Edu. Vou te mandar o link aí, cara, se quiser participar, entra com a gente. Ah, Jimmy, não faz essa propaganda aí não, senão vão querer que acabe logo a live, pô. O melhor é depois, não encerra logo essa live. Sendo membro do canal e tendo o selinho, igual o Edu, aqui, ó. Ó o selinho ali, ó. Eduardo Fernandes e selinho. Tendo o selinho, cara, o cara pode fazer esse tipo de coisa. Até porque são as pessoas mais comprometidas que não tão muito aí pra quanto tempo vai durar. O que importa é que participe. Uma coisa que eu acho importante também relacionada ao comprometimento é também no sentido do exemplo, né, Jimmy? Porque também não adianta eu querer cobrar da minha equipe que ela seja comprometida com o trabalho se eu não demonstrar o mesmo comprometimento, né? Ah, sim. É o primeiro princípio da liderança, né? É sempre piorar, né? O telefone sem fio, então, né? Acontece em tudo, né? Então sempre piora, nunca melhora. É, se você não se compromete e pede compromisso da equipe, você já não é um líder, né? O líder é o que vai na frente, geralmente o pessoal... Você está agindo como chefe. Exatamente. Exatamente. Eu vi até uma frase bem conhecida que diz, né? Que a palavra convence, mas o exemplo arrasta, né? E tem uma outra também, que o exemplo não é a melhor maneira de influenciar, né? É a única. Influenciar para uma ação positiva, tanto para negativa, né? E tem aquela outra, se você está correndo, sua equipe está caminhando. Se você está caminhando, sua equipe senta. Se você senta, eles morrem. Eu sou obrigado, obviamente, porque eu não posso perder esses momentos em que me vem uma lucidez, assim, em um exemplo. E o Danilo acabou de falar que o exemplo arrasta, eu não pude deixar de lembrar disso aqui, o exemplo arrasta. É só para não perdermos aqui a nossa piada. Quem entendeu, entendeu. Quem não entendeu, vai ficar sem entender, né? Mas, enfim, o exemplo arrasta. Arrasta, man. Cara, que bosta. Falando ainda em frase sobre o exemplo, o comprometimento, né? Ainda tem aquela também que diz que o que você faz... O que você faz fala tão alto que o que você diz, né? Eu não escuto. Não consigo escutar. O que você falou? Boa, boa. Boa piada, essa foi boa. Ai, ai, maravilhoso. Também tem aquela frase, não tem frase nenhuma. Mas vale um gato. Começa a inventar as frases do nada, né, cara? Eu lembrei agora de uma coisa que nós conversamos ontem, quando acabar a live, que eu tenho que contar pra vocês, tá?
Que é muito o Jimmy importante. Querendo fazer o povo virar membro. Não, não, eu lembrei de uma zoeira e de ontem. E continua a curiosidade. Que hoje se confirmou, e aí eu precisava falar para vocês, só que não combina com falar em público isso. Vamos lá, vamos para a parte da reflexão, lembrando que a qualquer momento, quem tiver qualquer coisa para falar, tem toda a liberdade para chamar aqui, tá? Eu vou chamar a atenção reflexão. Do pessoal que está ouvindo aqui, que essa é o segredo do sucesso, é essa característica aí. E é o que está ao alcance do maior número de pessoas. Porque caráter, a gente tem algumas características que foi falado ontem, anteontem, do caráter e tal. Carisma, pouca gente tem. Todas as outras características são mais difíceis. Essa aqui, não. Qualquer pessoa mediana como eu, quando se compromete a fazer alguma coisa e faz com frequência, tem sucesso. Eu sou um exemplo disso. É, mas tu tem carisma sim, cara. O problema é que tu não reconhece isso porque tu confundes carisma com eloquência. E nesse caso aqui, não são. Até porque o tópico 4, que a gente vai estudar amanhã, é comunicação. Comunicação vai entrar parte da oratória, da eloquência e tal. Tu te subjulgas, entende? Talvez eu te superestimo, né? Talvez eu te superestimo, porque eu sou absolutamente seu fã, né? Já falei isso várias vezes, eu gosto muito de você, tanto como amigo, quanto como parceiro de negócios, e eu vejo em você uma pessoa, a palavra certa não é carismática, é caricata. Eu vejo você como uma pessoa caricata. Tipo, exatamente, um para-raio de gente, tá ligado? Vai ter assim, a gente vai no evento e tem mil pessoas. Aí tu és o cara que as pessoas vão perguntar, cadê o Moisés? E vão atrás, entendeu? Pra poder saber quem você é, pra poder conhecer. Repara que isso acontece nos eventos. Tem muita gente que chega em você e fala, você que é o Moisés? É você, né? Você que é o Moisés. E chega perto, nem que seja pra dar um aperto na bochecha e falar, ô, que bonitinho, entendeu? Então, eu tô bem confuso agora, não sei se isso foi um elogio. Pare de pensar que você... Não, é um elogio, é um elogio. Pensa assim, tá. É melhor pensar assim, tá, segue aí. Quem quiser saber se isso é um elogio ou não, vira membro do canal aqui, que depois quando acabar a live eu vou explicar pra ele o que eu quis dizer. Yeah. Tá bom. Segue o baile. Não, meu Moisés, com certeza foi um elogio, tá? E repito, você se subvaloriza nesse aspecto, porque não é possível que todo mundo te superestime, entende? Jimmy, só para confirmar que foi um elogio, e Moisés de fato é isso aí, fofinho, olha lá atrás dele o negocinho azul lá, ó, que ele estava tomando no instante ali, ó. A mamadeirazinha ali, é um neguinho de maiúsculo panda. É o bebê, é. Ah, verdade, o Jubiraci chamou... Só para enganar, né? Jubiraci chamou Moisés de ursinho panda, é isso mesmo, cara. Ai, cara. Aí, isso que eu não sei se foi elogio ou não, aí vale perguntar pra ele. Então, vamos lá. Reflexão. Ah, cara, isso aqui é o Bolsonaro falando, velho. Olha como que começa o parágrafo. No tocante ao compromisso... No tocante ao compromisso, na verdade, existem apenas quatro tipos de pessoas. Tá ok. Ah, velho, sério, começa com no tocante, no tocante. Talvez daí tirou, né? Falando em no tocante, vocês viram que o Robinho aí vai se ferrar, né? Por causa da acusação de estupro, que teve um desdobramento aí que a Rede Globo encontrou no processo. Transcrições de áudio que mostra que realmente ele quase assumia nos áudios que ele realmente abusou da pessoa que dizem que ele abusou, que ele tava falando que era mentira e que Deus vai provar que não. Acho que Deus não tava muito aí pra isso. Ou não tinha nada a ver com a mentira dele, né? Enfim, falou de tocante, eu lembrei do Robinho, porque, né? Aí vocês fazem associação. Aí nós da raiz apenas... é melhor, cara. Quatro tipos de pessoas, tá? No tocante. Um, evasivos. Pessoas que não têm nenhum objetivo e não se comprometem com nada. Tá? Dois, reticentes. Pessoas que não sabem se podem alcançar seus objetivos e, por isso, têm medo de se comprometer.
3. Desistentes. Pessoas que partem em direção ao objetivo, mas desistem quando a caminhada se torna difícil. E 4. Totalizadores. Pessoas que definem objetivos, se comprometem com eles e pagam o preço para alcançá-los. Que tipo de pessoa você é? Tem atingido suas metas? Alcançou tudo que acredita ser capaz de atingir? As pessoas acreditam em você e o seguem prontamente? Se sua resposta a qualquer uma dessas perguntas for negativa, o problema pode estar no seu nível de comprometimento. Então, evasivos são os que não têm objetivo nenhum e não se comprometem com nada, claro. Reticentes são os que não sabem se podem alcançar os objetivos e, por isso, nem começam. Os desistentes são os que começam, mas param no meio do caminho. E os totalizadores são os que conseguem estabelecer o objetivo, se comprometem com eles e pagam o preço para alcançá-los. Se a gente fosse dividir isso aqui em percentuais na humanidade, o que vocês acham que a gente teria aí de 2% dos que completam, 2, 3% dos que completam, imagino eu. Porque senão a humanidade seria bem diferente. Eu vejo assim uma visão global, né? Eu vejo muitas pessoas que tentam, né? Eu posso me incluir nelas, que eu tentei várias vezes, vários objetivos e não consegui concluir alguns. Não estou desistindo, estou criando outros objetivos para também correr atrás e quero totalizar algum projeto na minha vida, né? Então eu não estou entre os 2%, eu estou entre os outros. Agora não sei qual é a porcentagem desses outros. Aí o pessoal me ajuda aí. Aqueles que não se comprometem, acho que não é a maioria, imagino eu que seja menos do que a maioria, mas existe uma parcela bem, bem grande. E qual que é o outro? Os que desistem. Os que não tem nada, assim, os que nem começam porque não tem objetivo nenhum. E tem aqueles que têm insegurança, né? Que tem por medo também não fazem, né? Fazem sim, um projeto, mas não põe em prática, né? Então tem essa aí. Então é uma parcela, acho que meio significativa também, não imagino eu, né? Na humanidade. Mas o 2% que você falou tá perto do que eu falaria também. É muito pouco. Até porque é o grupo que importa aqui, né? Foda-se os outros aqui. Pra mim, eu não quero saber o percentual de fracassado, eu quero saber o percentual de gente que deu certo, né? Então, esses 2%... Sabe por que eu pergunto isso? A minha pergunta ela é cretina porque ela tem um objetivo, e o objetivo é mercadológico, é marqueteiro. Que um conceito que o mercado tem, de que dentro do marketing de rede, seja a empresa que for, só uma minoria ganha dinheiro. 5%, né, que dizem as estatísticas. Dizem 5%, mas também acho que superestimam esse número. Eu também acho que o pessoal fala que é 5% para poder parecer que é mais do que é. Uhum. Acho que é nesse mesmo número aqui. 2, 3%. Mas, cara, é assim no mundo inteiro tudo, cara? Só analisar aí as pessoas bem-sucedidas, não é a maioria, é a minoria. No máximo 2%. É uma lei universal, né? Não tem como a gente querer ir contra uma lei universal de produção, né? Se cresce quem produz e quem produz a 2%, como é que eu vou querer que o número seja maior do que esse? Eu acho que é um círculo, assim. As pessoas, elas não se comprometem porque não miram numa... de novo. As pessoas não... Quando tu falou que era um círculo, eu já pensei que... Beleza. As pessoas não colocam sempre o seu objetivo abaixo do que elas realmente desejariam para si. Como a coisa está abaixo do que ela desejaria, o compromisso dela é menor. A maioria das pessoas não acertam no seu objetivo. É por isso que não tem o comprometimento e aí não alcança. Aí alcança uma coisa mais abaixo ainda. Assim em tudo na vida. É aquela ideia do mire nas estrelas, né? Ou mire na lua e acerta as estrelas, né? Aí a galera mira nas estrelas e não acerta nada, né? Mas ainda falando disso aí, desse tópico, eu acredito que eu concordo com o Jimmy, dos 2%, e eu acho que o pior de tudo são os desistentes, né? Eu acho que todo mundo vai concordar com isso. Desistir é o pior.
Para mim, você não perde quando você fracassa, quando você não atinge o objetivo, mas sim quando você desiste dele, né? É o pior de todos para mim, eu acredito que é a maioria da população. Quem aqui de nós, nós sim, nunca começou um projeto, uma ideia, uma atividade física, uma faculdade, sei lá o quê, e desistiu? É. Eu coleciono desistência. Eu coleciono, só que... Eu também. Só daquilo que... É isso que é importante, né, cara? A gente deixar, assim, fazer as pessoas entenderem que desistir é normal. Por quê? Porque a gente volta a falar de metas, né? Lembra? Metas. Mensurável, específico, temporal, atingível e, por último, significativo. Tu estabelece uma meta e tu... Cumpres o teu objetivo enquanto tu julgas aquilo significativo. Se aquilo perde valor pra você, você deixa de cumprir. Então, às vezes, entenda, às vezes, não tô te isentando e dizendo que é normal, que é legal ser desistente. Não, mas tô dizendo que eu sou favorável a você desistir de uma coisa quando você chega à conclusão de que ela não é tão importante assim. É, não tem relevância. Porque é muito ruim você correr atrás de uma coisa que não vale nada. Eu tenho um exemplo, Jimmy. Em 2012, eu passei em terceiro lugar na universidade, na Faculdade de Economia, Ciências Econômicas, na Federal, e cursei dois períodos e vi que não era aquilo que eu queria para a minha vida. E eu desisti, disse, não vou voltar mais lá. A crítica foi grande, né? Cara, você vai largar uma Faculdade de Economia na Federal, se vou. E graças a Deus eu larguei em tempo hábil, porque se eu tivesse lá até hoje, tivesse me formado, o que é que eu estaria fazendo aqui? Eu não estaria aqui com vocês, eu tenho certeza. Então, a decisão de desistir daquilo, não foi porque eu apenas desisti, porque eu sou um fracassado, eu não conseguiria. Foi opcional, porque eu enxerguei algo melhor. E eu foquei no marketing de rede para estudar e trabalhar ele. Então, tem essa desistência de opções, né? Não, isso aqui não é tão relevante para mim, vou buscar um caminho melhor. E tem aquele que desiste porque não consegue mesmo fazer nada, né? Que é a maioria da população. Essa desistência que eu acabei de falar é um número bem menor. Talvez seja essa coleção que o Jimmy tem, e todo mundo aqui já coleciona em alguma área, né? Eu acho que eu não sei se eu consegui me fazer entender, mas o que eu estava querendo dizer é esse balanço entre um objetivo alcançável e significativo o suficiente para você. Então, quando você está compondo o seu objetivo, esse aqui, eu queria ser piloto de avião, mas aí eu vou ser motorista de ônibus, porque motorista de ônibus é mais alcançável do que piloto de avião. Mas ser motorista de ônibus não é tão significativo para mim quanto ser piloto de avião. Não sei se eu estou... Eu não vou ter o mesmo comprometimento que eu teria sendo, estudando, ou fazendo, ou buscando ser piloto de avião do que eu vou ter sendo motorista de ônibus. Acho que a pessoa vai ter que ser frustrada, né? Por isso, ela vai ter que se obrigar a fazer algo que, no fundo, ela não quer. É frustrante. E a grande maioria das pessoas, por medo de não conseguir, ou por pensar nessa essa coisa do alcançável, essa realidade, assim, ela limita muita gente, né? Ah, eu quero ser o melhor que eu posso fazer, mas eu penso, não, mas... Nas condições que eu tenho, eu não vou conseguir. É melhor eu me contentar com uma coisa menor. E aí não vai ter um comprometimento. Isso acontece muito com os nossos amigos. Se a gente for analisar, muita gente gostaria de ter a vida que nós temos. Trabalhar menos o físico, mais a mente, né, de forma inteligente, ter liberdade temporal, geográfica e financeira. Só que muitos se acham incapazes de chegar onde a gente chegou, onde nós chegamos, e dizem o quê? Ah, isso aí é para você, você nasceu para isso. E mira em uma outra coisa, porque ele não é capaz de se comprometer a chegar onde nós chegamos, né? Isso a gente vê no dia a dia. É o mais natural que eu vejo. Gente da família, amigos, próximos, não. Você nasceu para isso é para você. Eu nasci para ter uma carteira assinada. E aí fica por As ali para não pagar o preço. Elas até querem chegar, né? Elas não querem passar pelo processo. Essa é a diferença. Não, porque eles não querem pagar o preço, né? Por isso que eu digo que esse comprometimento é o segredo, né? De colocar um objetivo significativo, que é aquele que quando você alcançar, você vai até chorar de alegria, e aí se comprometer e arrancar a própria pele para dar o bacon aí, né? É.
E aí você vai conseguir, mesmo que você não tenha carisma, não tenha eloquência, não tenha várias daquelas características de um líder, mas o compromisso, o comprometimento acho que é um segredo. Eu fito isso porque no antigo negócio eu consegui chegar onde eu cheguei por puro comprometimento. Trabalhava de 7h30 às 4h30 da tarde, chegava em casa, tomava um banho, comia uma coisa rápida e ia fazer apresentações lá em casa, que iam até 10 horas da noite, todo dia, de domingo a domingo. E até a polícia chegar para mandar baixar o volume, né? Pois é, isso foi, e eu consegui fazer um negócio assim, que eu considero grande, né? Até porque nos negócios anteriores nunca tinha tido um resultado tão grande, e numa capital, num estado que tinha 400 mil pessoas. Então, foi puro comprometimento. Por isso que eu digo que esse é o principal. Quer ser um líder, quer construir uma equipe, quer mudar as condições financeiras da tua família, comprometimento. Esse é o segredo. Mira um bom objetivo, né? Alcançável, mas não tão medíocre. Um objetivo muito bom e comprometimento. O que eu tenho que fazer? Acordar às 5 da manhã? Acordo. Tenho que ler livro? Leio. Tenho que fazer qualquer coisa, fazer curso? Faço. O que tiver que fazer, eu faço. Arranco a minha pele, mas eu vou conseguir. Isso aqui é comprometimento. Ó, vê outro exemplo aqui. Eu gosto muito de assistir o Shark Tank. E assistir todas as temporadas. Né? E aprendo muito. Também. E uma das coisas que os sharks falam com quem vai lá fazer o seu pitch, vender, enfim, buscar investimento, ele faz uma pergunta. Né? Quanto tempo você está comprometido com esse negócio? Você está 100% focado no negócio? Aí o cara diz, não, eu trabalho com outra coisa, então eu não invisto. Porque, como você falou, você pode não fazer, você tem a ideia, você tem o projeto. Você não sabe como fazer, não tem recurso, mas você está comprometido 100% com isso. Eu vivo num breve curso aí, tem futuro, eu estou com você. Agora, eu sou um cara, eu sou expert, aqui vai bombar, mas eu estou meio envolvido. Então, tchau. Então, eu concordo plenamente com você, que se você tem compromisso ou comprometimento, até sem saber como fazer, até sem recurso, as pessoas que têm recursos e que sabem como fazer vão agarrar essa oportunidade com você e comprar essa causa aí, sem dúvida. Uhum. Eu não quero mexer no vespeiro, mas um cara consegue ser diamante em dois negócios diferentes? Alguém já ouviu falar de alguém que conseguiu isso sem ser mentira? Não, eu nunca ouvi. Eu nunca vi um jogador jogar em dois times ao mesmo tempo, né? Ao mesmo tempo não dá. É. Então... Mas aí é que assim, jogadores de futebol não tentam jogar em dois times simultaneamente, mas tem uns animais aí dentro da nossa indústria que tentam crescer em dois negócios simultaneamente, entende? Que tipo, mas é que esse meu produto aqui, ele não choca com o outro. Lembre-se, pessoal, eu não estou falando sobre você vender. Vender é normal, você pode vender coisas de 30 empresas diferentes, ser um bom vendedor, ter bons ganhos e viver bem. Tô falando sobre você colocar energia para crescer dentro do projeto. Quando você faz mais de um negócio, um desacredita o outro. Porque quando alguém olha, pensa. Se fosse tão bom, tava focado nisso. Então, por mais que exista boa vontade, inclusive, eu sei que tem gente que tem boa vontade de fazer, quando você faz duas coisas e acha que as duas vão te deixar rico, só tenha certeza, nenhuma delas vai. Cara, o que Jesus falou sobre isso, né? No comprometimento, com uma parábola. Seja frio ou quente, mas morto eu vomitarei. Se quer ser ruim, se comprometa em ser ruim, seja o pior naquilo que você faz. Mas se destaque em alguma coisa, você quer ser bom, seja o melhor que você faz, mas meio termo não que eu vomito. Né? Então, não dá. O Miyagi também falou isso. O cara tem que pedir um. Olha o exemplo. Olha, isso mostra a diferença de um cara espiritualmente evoluído para um idiota. Olha. Jesus Cristo, né, através de João, no livro de Revelação, a carta às igrejas, aí vem o Moisés e mete um Senhor Miyagi. Senhor Miyagi. Ah, Moisés, te adoro, cara. Ai, cara. Não é possível.
Então, chegamos à conclusão de que o comprometimento ele separa os 2% dos 98%. Tem uma coisa que é muito importante, que é uma das coisas que me apaixona nessa indústria que a gente participa, e quando eu chamo nessa indústria eu digo marketing em geral, tá? Não estou puxando sardinha para a Wii. Estou puxando sardinha pro modelo em geral. Numa empresa tradicional... Sim, se não fosse eu não estava, né, vivendo ela todo dia. Mas numa empresa, quando você quer chegar ao nível de diretor, por exemplo, que você quer ser diretor, aquela empresa tem quantos diretores? Tem um? Tem dois? Tem três? Você só vai chegar lá quando um deles se aposentar ou morrer. É isso. Você vai ter que ficar na fila, ser melhor do que seus concorrentes... Esperar que eles faleçam ou se aposentem e torcer para ninguém ter sido mais puxa-saco do que você, para na base do baba-ovo tomar o teu lugar ainda na sucessão da diretoria. Isso acontece nas empresas e acredito que todo mundo já viu um caso de um puxa-saco que era mais bem-quisto pela cúpula do que você mesmo se esforçando mais e tendo mais competência e geralmente mais inteligência do que esse puxa-saco. Porque é uma estratégia dos puxa-saco, né? Geralmente os puxa-sacos não são tão capazes e compensam isso com saliva, né? E outras coisas. E no nosso negócio fluidos. Isso não acontece. É, exatamente. Outros fluidos. No nosso negócio isso não acontece. A gente consegue, inclusive, estruturalmente falando, se a gente fosse fazer um desenho, né? E aí entra aquele estigma de pirâmide que tem muita gente que quando ouve falar que tem um negócio que você convida outras pessoas, pergunta, é pirâmide. E eu entendo que a maior parte dessas pessoas perguntam isso na base da inocência, tá? Na base da inocência. Por exemplo, o meu massoterapeuta, ele já me perguntou se o negócio que eu faço era pirâmide e disse que se for ele queria. Me explica isso aí. Tem uns amigos meus que trabalham com pirâmide que são... Pô, que vem dinheiro, cara, é legal? E aí eu fui... Isso, né, é a favor, fuçando, né? Fui fuçando pra ver se ele tava falando de pirâmide no sentido, né, legal ou no sentido só de chamar gente. Não, é uns amigos que vendem chá, não sei o quê. Gente que trabalha, assim. É marketing. Então ele entende isso como pirâmide. Então é só pra você entender que existe... E é assim, é grande a quantidade de pessoas que fala disso sem maldade. Não se ofenda se alguém perguntar, você faz pirâmide? Peraí. Pera. Essa pirâmide, te interessa ou não? dá pra mudar a pergunta. Mas numa estrutura geométrica, uma estrutura empresarial, geralmente é assim, né? Tem a base, tem os supervisores, diretores, e aí sim se forma uma pirâmide completa. No negócio que a gente faz, isso não é uma absoluta verdade, porque, pelo menos dentro do programa de afiliados da UI, o plano permite, não quer dizer que isso já aconteceu, tá? Mas o plano permite que todo o intermédio da rede, se trabalhar mais do que as pessoas que os trouxeram, ganhe mais. Agora, do jeito que o plano tá mais ainda, porque agora tem os cortes, tem as cotas, então tá mais fácil ainda de fazer com que o negócio, ele, inclusive geometricamente, na base da distribuição de recursos, ele não seja de forma triangular, como é qualquer negócio, insisto, é qualquer negócio. E aí a gente falou de 2% e 98%, isso é uma... Dividir 2% para 98%, a gente desenha uma pirâmide num planeta, né? É uma pirâmide de capacidade, ponto. De produção, ponto. Mas o marketing, sério, tá? Não aqueles bagulho de binário, essas putaria. Mas o marketing legal, bem trabalhado, permite que você quebre essa sequência. Que você ganhe mais do que a pessoa que te convidou. Isso é possível, isso acontece bastante na rede. Então, fica aí mais um motivo para você se comprometer e saber que você está no negócio certo. Tá? Alguém acrescentar alguma coisa ou eu vou para o reforço? Pode ir para o reforço. Vou para o reforço. Para melhorar o seu comprometimento. Lembrando, pessoal, que o reforço é a hora que você recebe dicas de como desenvolver essa habilidade em você, tá?
observe os seguintes pontos. Meça. Às vezes pensamos que estamos comprometidos com alguma coisa, embora nossas ações indiquem o contrário. Sua agenda e seu talão de cheques. Pegue sua agenda e seu talão de cheques. Dedique algum tempo para calcular como você usa seu tempo e gasta seu dinheiro. Vou pedir para fechar em um áudio, quem está com o áudio aberto me ouvindo aí, está dando retorno. Avalie quanto tempo você passa no trabalho, na igreja, com a família, em atividades físicas, lazer, etc. Quanto tempo você passa fazendo jiu-jitsu debaixo de outro homem. Avalie quanto dinheiro você dedica a despesas diárias, entretenimento, desenvolvimento pessoal e doações. Todas essas coisas são bons indicadores do seu comprometimento. Você pode se surpreender com o que descobrirá quando estiver no tatame agarrado em outro homem. Tá pegando no teu pé. O segundo é: saiba pelo que vale a pena morrer. Uma das perguntas que todo líder deve fazer a si mesmo é: pelo que eu estou disposto a morrer? Se chegar a esse ponto, o que em sua vida você não seria capaz de parar de fazer independente das consequências? Dedique algum tempo para refletir sobre isso. Escreva o que descobrir, depois veja se suas ações são coerentes com seus ideais. Lembrando, pessoal, isso aqui tudo é atividade, tá? E são exercícios de livros. Livros de, principalmente de desenvolvimento pessoal, que alguns vão chamar de autoajuda. Lembrando que autoajuda é com U, tá? Esses livros costumam ter exercícios para as pessoas praticarem, e as pessoas que os leem costumam negligenciar os exercícios porque é chato. E eu fui uma dessas pessoas por muito tempo, muito tempo. Até que eu decidi testar. Tipo, nunca fiz. Nunca deu certo pra mim. Deixa eu testar aqui pra ver se funciona. E eu fiz isso com O Segredo da Mente Milionária. E fiz isso com... Deixa eu ver qual foi o outro que despontou. Foi um outro do John Maxwell. Se não me engano, é um com a capa vermelha. Depois eu vou descobrir qual que é. É um de liderança. Caramba, eu tava pensando nesse livro aí. Segredo da Mente Milionária. Que tem um monte de exercícios que eu nunca fiz. Então, eu fiz, cara. Eu fiz. E me senti, eu confesso que eu me sentia retardado fazendo, porque não é uma coisa normal, né? É, foi por isso que eu não fiz. Então, não é uma coisa normal. O cara se sente estranho, tipo, porra, né? Mas eu fiz, cara. E, sei lá, depois deu certo. Isso não? A minha vida destravou. E eu não sei se eu cheguei até onde a gente chegou porque eu fiz o exercício do livro. Eu acho que não. Mas pode ser que sim, cara. Aquele 1%, como diz aquela música lá. Aquele 1%. Aquele 1% de chance de ter sido por causa disso. Então, via das dúvidas, faça os exercícios. Fala, Danilo. Tá com uma cara de sem vergonha aí. Ah, eu lembrei. Aquelas superstições tem, né? Não sei se aí no sul tem a chinela emborcada. Menino, vai matar sua mãe. Aí você vai lá e vira a chinela. Ou então, não passa embaixo de uma escada. É melhor não fazer, né? É melhor não. Eu não sei se minha mãe tá viva até hoje porque eu desemboquei a chinela. Vai saber, né? Mas eu fiz. Então faça exercício. Boa, boa. Eu não sei também, só sei que já varreram meu pé um monte e não deu certo. Eu pedia, né? Varrei. A gente podia ler esse livro aqui e todo mundo repetia as frases junto pra ver. Acho que ia bem interessante. Como assim? Tá falando do Segredos da Mente Milionária? É, tem aquelas... Então, pode ser o nosso próximo, cara. Pode ser o nosso próximo. Bora. Esse é legal, esse é legal. Eu assisti um vídeo hoje sobre esse livro do Seiichi Arata, falando sobre esse livro, e agora tu cita o mesmo livro, acho que é um sinal divino para a gente ler. Inclusive, o livro. Inclusive, hoje à tarde eu estava vendo o Seiichi Arata, então é outro sinal divino. Eu já ouvi. Inclusive, está no meu story, né, cara? Está no meu story. Fiquei com medo agora. Só arrastar para cima, velho. Eu vi hoje. Eu estava ouvindo o audiobook do Mente Milionária, olha, eu acho que é um sinal mesmo. Olha isso! Me arrepiei todo agora. Então... Tá com frio? Pronto, enfim, esse vai ser nosso próximo estudo, então. E a gente faz, aí no caso da Mente Milionária, o livro é dividido em arquivos de riqueza, né? E arquivos de pobreza.
E aí a gente faz o estudo através dos arquivos, igual a gente está fazendo aqui, através das qualidades indispensáveis. Boa, boa. Mas aí vai uma tarefa. Eu acho que seria interessante que todos nós, quem não leu, leia o livro, o Faça uma Atividade, para a gente vir embasado, né? Porque esse aqui eu nunca li. Eu estou ouvindo pela primeira vez essas 21 leis aí e tal, a qualidade. Então vamos comprometer em ler e fazer as atividades do Mente Milionária? Para a gente voltar já com... É que a sugestão do Moisés aqui foi boa, foi assim, da gente fazer os exercícios na live. Na live. Ah, tá. Tá. Não, mas porque é bom. O problema desse livro é a pessoa todo... fazer. É porque ninguém. Exatamente, o pessoal negligencia o exercício. Assim, se a gente faz o exercício aqui, a gente estimula o pessoal a fazer também. Porque vão ter 5 pessoas, pelo menos, passando a mesma vergonha que a pessoa acha que vai passar. Olha só, né? O Moisés, ele confirmou isso. Quando eu não fazia porque eu não queria me sentir um idiota. Mas só eu sabia o que eu ia fazer. Olha só que imbecilidade. Se alguém visse eu fazendo, eu ainda assim não seria um idiota. Isso era um conceito meio... Eles não sabiam o que estavam fazendo, né? E cara, olha que sabotagem, né? Eu vou pagar um livro, o escritor fala pra eu fazer isso, eu não faço. Pronto, eu paguei pra discordar do cara. Então por que eu comprei? Vamos lá. Depois do saiba pelo que vale a pena morrer, vem utilize o método Edison. Se você acha difícil dar o primeiro passo em direção a um compromisso, tente fazer como Thomas Edison. Quando ele tinha uma boa ideia para uma nova invenção, convocava a imprensa e anunciava. Depois ia para o laboratório e aí inventava. Torne seus planos públicos e poderá estar mais comprometido em cumprir aquilo que anunciou. É uma boa estratégia. Ele primeiro se comprometia, né, cara? É o conceito do livro do Pai Rico, Pai Pobre, quando ele fala pra você... Não sei se é no Pai Rico, Pai Pobre que o Saque fala pra você fazer dívida boa. Acho que sim, é. Sim. Né? Sim. Ele gaste antes de receber. É. Antes de receber o seu salário, gaste o seu salário. Aprender a fazer dívida boa. Isso aí é mais ou menos aquele conceito de queimar as pontes, né? Aquela história... que uma hora dizem que foi Napoleão, outra hora Alexandre o Grande, que foi para uma batalha, aí ele estava em menor número, o exército estava em menor número, para conseguir o comprometimento total dos soldados, quando eles ultrapassaram uma ponte e entraram no território inimigo, ele foi lá e queimou a ponte atrás. Ou eles lutavam e venciam, ou lutavam com todas as forças e venciam, ou não tinham, iam morrer, porque não tinha para onde fugir. Mais acho ou menos que, isso, quando tu chega e anuncia que vai fazer alguma coisa, ou tu faz, ou tu vai passar por mentiroso, né? Eu acho que foi Napoleão, se não me engano. Não, essa história, cada hora dizem que foi, é uma história mesmo. O Danilo vai escrever com outras palavras e vai roubar a autoria, ele já virou especialista em fazer isso. Roube como um artista, né? Ah, eu tenho esse livro também. Um livretinho, ação, né? É um livreto de sem vergonha. Ação diária. Quando tinha 15 anos, o ex-jogador de basquete Bill Bradley participou de um acampamento de basquete no verão, liderado por Easy Eddie McCauley. Durante o acampamento, McCauley fez uma declaração que mudou a vida de Bradley. Lembre-se apenas de que se você não treinar usando o máximo de sua capacidade, haverá alguém com a mesma habilidade que a sua e o dia em que vocês se enfrentarem, ele levará vantagem. Como você se avalia com base nesse padrão? Vou repetir porque vale a pena. Lembre-se apenas de que se você não treinar usando o máximo da sua capacidade, haverá alguém com a mesma habilidade que a sua. Pô, isso aqui é maravilhoso. Talento versus talento. Os dois têm talento. E no dia que vocês se enfrentarem, quem é que vai levar vantagem? Ele vai levar vantagem porque ele treinou. Então, talento... Tem um livro chamado Só Talento Não Basta, que eu tenho também e é muito legal. Na real, talento geralmente é uma merda. Talento é uma merda porque quando o cara é muito bom em alguma coisa, tudo vem fácil. Eu conheço pessoas inteligentíssimas que são completamente inúteis. Porque
Ah, não se esforçou para passar na prova, não se esforçou para isso, se... tudo parece mais fácil. A pessoa se acomoda porque leva vantagem em relação às outras em várias coisas. E na hora do vamos ver, onde só a inteligência não serve, a pessoa está sentada numa bacia de inutilidade e aí a vida passa e ela é a eterna inteligente da família que não foi para frente. É o esforçado e inteligente, né? É Falei o com obeso cerebral. É isso aí, pessoal. verdade. Tem exemplos agora atuais Comprometimento. que a gente eu escuto bastante. Pode falar, Rodrigo. Alô, pode falar aí. Fala, Rodrigo. Ah, acho que falhou a linha minha. Então, tem dois exemplos hoje atuais. Um deles é o Will Smith. Ele se esforçava sempre o dobro, ele trabalhava sempre o dobro e ele conseguiu chegar onde chegou dessa forma. E o jogador de basquete, que morreu recentemente, né, que também ele se achava menos talentoso que o outro, que os outros, e por isso ele treinava quase que o dobro dos outros, e por isso que ele chegou onde ele chegou. São exemplos de que Tá só o falando do talento não Kobe? resolve, né? É isso, é isso, o Kobe Bryant. Conseguiram É. ouvir ou ficou É, não, a falhando? gente. Sim, a gente Primeiro ouviu bem. eu não ouvi, não. Eu ouvi, Moisés, depois eu te conto. Na nossa nosso pós-live aí, que só membros vão participar, eu te conto aí como Era o falou, que é bem Cristiano importante. Ronaldo? Não, é o Não, Will eu ia Smith. citar agora o Cristiano Ronaldo. O Cristiano Ronaldo, eu tenho ele como, assim, velho, a representação máxima no esporte hoje de que o esforço ele supera qualquer coisa, porque o cara foi contratado pela Juventus e o teste físico dele deu como se ele tivesse um organismo de um cara de 18 anos, cara. E isso com 33, né? A quantidade de dedicação daquele cara em se cuidar, e acho que ninguém que gosta de futebol discorda de que é mais legal ver o Messi jogando do que o Cristiano. Acho que isso é, a título de diversão, é muito mais legal ver o Messi jogando. Eu espero que o Messi pegue uma bola no meio-campo e ele passe por 4, 5 pessoas, cara. O Cristiano É Ronaldo nunca vai normal. fazer isso. O Cristiano Ronaldo não faz, ele não é esse cara. Não é legal de ver o Cristiano Ronaldo, jogando. Mas é o cara que mais fez gols que tá vivo até hoje. Pô, e jogando, né? Obviamente, e jogando, o Pelé tá vivo. Mas o cara tá com quase 800 gols na carreira e Vai quem é que vai fazer tirar mais 800. o trono do cara? Vai fazer mais. Eu acho que ele para muito depois do que o Messi. O Messi, ele tem acho que 2 anos a menos que o Cristiano. E tem poucos gols a menos, inclusive. A média de gols do Messi é maior do que a do Cristiano. Mas eu acho que o Messi, mais novo que o Cristiano, para antes que o Cristiano. Eu acho, pela dedicação do cara. Quem convive com ele exalta o quanto ele leva a sério o lado atleta. Como ele não sai da dieta, como ele treina no campo, depois treina em casa e essa rotina se repete. Ser ele deve ser chato pra cacete. Só que olha os resultados que ele. Porque o nosso cérebro é Jimmy, movido a recompensa, né? ele Jimmy, combinado a ser chato. Hein, Jimmy? Imagina o Ronaldinho Gaúcho com a dedicação do Cristiano Ronaldo. Não tinha, né? Não seria pra ninguém, cara. O monstro que ele foi sendo festeiro É, e baladeiro, descompromissado. imagina se ele tivesse uma dedicação do Cristiano Ronaldo. Uau! Exatamente, bicho. Olha o que a gente não teve, né? Porque certamente ele teria. Ele teria condição de continuar jogando até hoje. Puxa, eu vi uma live do Zé Roberto. Meu, o Zé Roberto jogou em alto nível até os 43 anos de idade, cara. E jogava bola mesmo. O Zé Roberto, ele vai entrar agora. Não sei se vocês sabem, ele vai entrar agora em competição de fisiculturismo. Porque ele tem um shape tão bem desenhado e não parou de treinar nunca. E ele aprendeu lá na Alemanha que se ele quisesse ser competitivo, ele tinha que ser profissional. E foi porque a trajetória do Zé Roberto é a seguinte: ele começa na Portuguesa, e da Portuguesa, se eu não me engano, ele vai pro Real Madrid. Chega no Real Madrid, no time de Roberto Carlos, Raul,
Pensa Ronaldo. No susto, né? Os Galácticos. Eu acho que o Ronaldo. Eu acho que o Ronaldo na época não tava no. Acho que foi em 96 também, ainda. Figo, talvez. Figo, provavelmente sim. Mas enfim, ele chegou lá, era só monstro do futebol, e ele chegou lá com a condição física de um franzino que tinha acabado de sair do Brasil. Né? Quando ele foi pro Bayern de Munique, ele levou um choque de realidade, porque lá no, na Alemanha, há muito tempo já, a parte física é muito importante, né? E aí ele entendeu que se ele quisesse ser diferente, se ele quisesse ser profissional, ele teria que se cuidar muito mais da saúde. Ele começou a levar isso pra frente. Tanto que chegou depois das Copas do Mundo ali, 2006, não sei se ele jogou 2010, acho que... Não sei. Mas 2006 tenho certeza que sim, foi o melhor da seleção. A gente via que... O Gato respondeu que não. Tô ouvindo. A gente via que a condição física dele era muito acima dos outros atletas. Não sei se vocês tinham a mesma ideia que eu. Que realmente o bicho era... Não, mas eu corria mais que todo mundo. Se aposentar. Ele e agora o cara vai ser fisiculturista, mano. Tem treinador já se oferecendo a treinar ele de graça, assim, só pelo fato de ter um ex-jogador de futebol famosíssimo que vai levantar a bandeira do esporte por aí. Cara, isso é muito legal, bicho. Muito legal. Olha o nível de comprometimento do cara. É verdade. Verdade. O gato sumiu no, na, na roupa. Muito bom. Pessoal, eu vou então fazer as considerações finais aqui pra gente encerrar, pra gente tentar manter os vídeos sempre nessa casa de uma hora e meia. Pra que as pessoas não fiquem com preguiça, apesar de que quem tem preguiça deveria. Deixa pra lá. Quando der uma horinha e meia, a gente encerra aqui e continua só a gente. Beleza? Quem quiser dar um último recado aí sobre comprometimento, fica às ordens. É isso aí, gente. Seja comprometido e esteja aqui amanhã às 22 horas. Pois é. Maravilhoso é o cric, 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 cric. Eu tô pensando aqui como, né, uma hora e pouco por dia você consegue ler um livro em 21 dias, né? Isso também, muita gente começa a ler livro e não consegue terminar. Interessante esse exercício que a gente tá fazendo. Ô Moisés, eu já falei isso no primeiro dia e vou repetir, né? Nós não estamos fazendo isso por quem tá assistindo. Foda-se quem tá assistindo. Quem tá assistindo é beneficiado ou não. A escolha é dele, porque nós estamos fazendo por nós, né? Porque cada vez que a gente para para ensinar alguma coisa, a gente, para começar, é obrigado a saber, né? E se não sabe, aprende enquanto lê. E se no final de tudo ninguém assistir, a gente leu, cara. É isso que importa, bicho. A gente leu, discutiu, debateu, discussão de alto nível, muito legal. Ah, o livro do T. Harvard, por exemplo, se a gente conseguir fazer os exercícios aqui e ficar milionário, foda-se quem estiver ouvindo. É isso. Não sei se vocês percebem, eu nem divulgar o negócio direito divulgo, eu lembro de avisar vocês, tipo 9h45, o negócio começa às 10, putz, eu não avisei ninguém. Não, só o fato de começar às 10 já elimina um monte de gente. É verdade, é um bom filtro. Os que trabalham, principalmente. É um bom filtro, é verdade. Mas a gente vai fazer isso no sábado, vai fazer isso no domingo, agora para mim vai virar rotina. E eu espero que possa contar com vocês. Quando não puderem, tudo bem, né? Mas a equipe que está se formando está bem legal. Estou gostando bastante. Vamos lá, vamos fazer um esforço para não perder nenhuma. Show de bola. Uhum. Pessoal, é isso. Muito obrigado pela atenção. Vou encerrar aqui agora para contar os segredos. Agora acho que eu vou ter que tirar o Rodrigo, cara, porque os segredos são muito cabulosos. Ué, eu não mereço saber? Ai, ficou, cara, que legal. Agora. Não, agora eu já me senti excluído do grupo. Não, agora o cara vai querer saber. Não, eu virei membro só para isso, né, bicho? Tá louco? Tô pagando.